Já tá gravando. Tá olhando. 5 segundos. Deixa o cara mexer nisso, cara. Deixa eu gravar direito. Né? Tá bom, tá bom. Opa, acho que é o olho. Vai jantar lá no Instituto. Com as amiguinhas da minha mãe. Ah, eu não vou falar. Não esquece de mim. Não. Olha, não pegou? Não sabe se fazer gravar bem. Aí, ela não. Ó, Silvio, é normal isso desligar. Isso desligou. O quê? A câmera? É normal isso ficar tipo a tela preta. Por isso, então acho que foi a mais. Muito ok, que é assim. Deixa eu ver. Ah, tá gravando? Ah, tá. Tá gravando? Tá, tá. Ela é, fica assim. Olha só. Olha o que é. Tá bom, deserto, mano. Não tem nenhuma aí, mano. Vai acompanhar assim. Solta. Não vai ser que queda. Não vai fazer o que eu quero. Vai fazer o que eu quero. Olha quem está aí, olha quem está aí. Vamos fazer um pouco de coisa aqui. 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 Thank you.
Oi, deixa eu ter isso, né? Então. Diniz! Ah, não, deixa eu. Vai! Noel! Noel? Noel? Então, Noel. Gulo! Pô, desse mano, eu não tenho medo. Tô sem medo, cara. Galera, eu não sei. Tu não mais falou do mundo, depois aqui é a minha vida. Entra, entra, senhor. Entra, senhor. Coração de Deus, meu pai.
Mas aí, ó, o nosso jogo era assim, bom, 3:18, sim. E o que é para estar a gravar há 11 minutos? Eu tenho um jogo que foi 7 minutos que não. Não começámos quando o final não começou a gravar. Sim, sim. Até jogámos outra vez. Sim, sim. Até jogámos outra vez. Olha só, olha só. É o sal, é o sal. Foda-se, isso vai funcionar. Não, não, não.
Eu quero ver a seleção. Mete aí. Olha, não consigo lá, mano. Vou meter no deserto, então. Pode ser, pode. Está sendo apagado. Como não apanhou aqui? Toma lá. Tira o manel! Ela está um minuto atrasando, não está muito fechada. Qual foi? Está saindo de Portugal, ou de Portugal. Isso aqui tem que ser uma mais com o meu. Eu fiz isso mesmo, já não está aqui. Só que vale com o meu. A minha está muito difícil, mas já está por causa. Boa, eu não é o que eu quero fazer. Anda, açúcar! Oh, açúcar! Um quarto, cheio de bonequinhos.
Não, não, não. A melhor parte é as portas. Não é tanto. Roberto, traz do governo alguma coisa? Uma cerveja ou assim? Falta uma pinta. Eu não sou um pouquinho, eu sou um pouquinho. Está preso. Está preso. Está preso. É um pouquinho. Está preso. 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 Se for o valor do eu não vou botar aí. Olha, meu, já chegou. Se eu não tenho certeza, está lendo ali, eu vou sacar a cabeça do outro. Olha lá! Não, eu posso estar mostrando lá, a gente vai aqui apitando. Olha, eu tenho que esperar. Olha, vamos, não. Vamos, vamos. No continente, continente. Boa tarde. Boa tarde. O teu amor já marcou, Luciano? Já. Já. Ai, que pronto. O que é que me estás a jogar? Fiz, mas vais para o salto. Não. Não foi ontem a fazer para o filtro e não sei o que é que eu vou fazer. Não, pequena, pequena. Não, a grande fica tudo tocado. Tem Tiago. Olha a coxinha. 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 Olha a mas que luz! Um caralho, esse é o longo. Está bem? Eu tenho um caldo. Vou tirar a alta. Quem é que você vai estar a jogar? Como eu disse, não há. Estou ilusionado, gente. E eu estou ilusionado, não vim para cá. Vou tentar outro gol. Ai não, tinha um casamento, caralho. Ai não, a mãe faz. A avó faz anos, é essa mulher. Não, não estava a fazer. Não, faz anos, faz anos. Descobri ontem. Eu estou a ela mandou uma foto. Eu vou passar-se conosco. É que eu vou ter que fazer conosco.